Oi, gurias e guris, tudo bom? Gurias, eu quero pedir desculpas para vocês por todo esse tempo sem vídeo e sem postagem nenhuma. Eu tava um pouco mais assídua, querendo me manter mais assídua, tanto aqui no YouTube quanto postagem no Instagram. Mas acontecem certas situações na vida da gente que nos deixa triste, sem vontade mesmo de gravar. São coisas pessoais que acontecem, né? Então, eu perdi um cachorrinho. Eu em algum vídeo eu falei dele, né? E ele tava há pouco tempo com a gente, mas abala muito, ainda mais que foi muito rápido, então aquilo me desmotivou bastante, eu fiquei triste, eu não tinha muita vontade de sentar e gravar. E em seguida disso, o meu sogro também faleceu, então isso tudo vai acarretando um desânimo, né, na gente. E não é o intuito do canal, né? De nenhum canal, eu acho que ninguém quer trazer tristeza, né? Mas sentar assim triste, a gente passa pra pessoa, né, isso. Então eu não queria isso. E nesse meio tempo foi chegando coisas que eu comprei para a nova decoração, para o ambiente. Então aqui a gente já tá com um cenário da cortina de LED que eu queria muito, muito para os vídeos, tá? Estou adaptando ainda no meu quarto esse cenário. E aí, hoje eu vim trazer para vocês um olho nude com a paletinha Diva, tá, gurias? Eu fiz um olho. Com ela colorido, né? Mais pro cor de rosa. E muitas de vocês disseram: ah, gostaria muito de ver um olho nude com ela. Então, eu vim trazer um olho nude com ela, tá, gurias? A gente consegue perfeitamente fazer um olho nude com ela. Porque a gente tem aqui, ó, tons mais clarinhos, a gente tem marrom, tá? Eu tenho pretinho aqui. Então, a gente consegue fazer um olho nude. Então, vim mostrar pra vocês esse olho. Minha pele já tá toda preparada. Eu tô com uma luz artificial aqui na minha frente, óbvio, porque agora já é noite, tá? Então eu tô com uma luz artificial, de repente vai dar uma estouradinha, vai parecer que a maquiagem tá muito exagerada, mas confesso pra vocês que não está exagerada, tá muito bonita. E aí eu vim, então, fazer esse olho com vocês. Vamos lá, pra não ficar muito, muito longo. Sabe que os meus vídeos são longos, né, gurias? São muito longos. Eu também quero deixar um beijo enorme, enorme pra Michela, do canal Michela Makeup, porque eu sei também que ela tá meio sumidinha, porque ela também perdeu uma cachorrinha que fazia 11 anos, se eu não me engano, que tava com ela. E eu entendo a gente se afastar, porque dói demais, demais na gente, sabe? Parece que nada nos anima a não ser o dia a dia e saber que a gente teve momentos bons com aquele bichinho. Então eu quero mandar um beijo pra ela, que Deus conforte o coração dela, porque eu sei a dor que ela tá sentindo, porque eu senti isso e cada dia é um dia novo, um dia que a gente pensa assim, ó, vai passar e vai ficar só os momentos bons. Espero, minha querida, que passe essa dor que tu esteja sentindo e que depois tu vai lembrar ela com bastante carinho, vai lembrar dos momentos e vai sorrir. Com certeza isso vai acontecer contigo, tá bom? Vamos começar com o marronzinho, esse aqui, ó, tá? Ele é bem clarinho. E aí a gente vai começar aqui. A minha pálpebra, ela tá só com a base que eu passei no rosto. E eu passei um pouco no olho, tá? Vamos agora com esse aqui. Eu vou colocar ele aqui, ó. Gurias, o pessoal tá chegando do serviço aqui em casa, tá? Vocês relevem os barulhos. Eu vou fazer um olho mais arredondadinho. Aqui, eu sempre gosto de fazer puxadinho, mas hoje eu vou fazer ele mais arredondadinho, ó. Tá? Acho que vai ficar bonito. Gostei dessa cor. Ó. A gente vai colocando mais no côncavo mesmo, tá? Arredonda aqui e vai colocando aqui no côncavo, tá? Vamos para esse aqui agora, tá?
Esse aqui, gurias, eu vou colocar ele aqui em cima, ó. Ó, e já vou dando essa esfumadinha aqui pra dar uma aliviada nessa marcação, tá? Ó. Vai dar uma aliviadinha. Ó. Tá? Olha como alivia bem a marcação daquele outro que eu tinha feito. Ó. Gurias, eu vou voltar para esse primeirinho aqui, ó, que eu coloquei em toda a pálpebra, e a gente vai colocar aqui no começo, ó, para dar uma limpadinha no nosso olho. Ó, tá? Deixa bem limpinho aqui essa entradinha, tá, gurias? Com o mesmo pincelzinho, a gente vai pegar esse aqui do ladinho, ó. Esse aqui, ó. Que ele é cintilantezinho, ó. Bem bonito, tá? E a gente vai colocar aqui no meio. O mesmo pincel, tá, gurias, ó. Ó. Do meio pro finalzinho. Ó. Que eu nunca fui muito fã de passar essas. Olha só a pigmentação diferente do pincel com o dedo. Nunca fui muito fã com o dedo. Aí eu vou dar batidinhas aqui, ó. Tá? Ó. Só que assim, ó. É isso aqui. No outro também. Olha que diferença do pincel. Mais pra dentro. E aqui assim. É isso aqui. Vamos pegar aquele outro pincelzinho do começo, que ainda não tem nada, e vamos só dar uma amenizada aqui, aqui ficou marcadinho. Só dar uma esfumadinha de leve, mas é isso aqui. Nosso olho nude com essa paleta é esse, gurias. Vai ser esse aqui, tá? Um olho lindo, maravilhoso. Agora a gente vai colocar uma máscara de cílios, um cílios postiço. Que eu mereço, porque eu tô achando que tá linda essa pele. Esse olho vai ficar lindo com os cílios postiços. Ele tá basicão, mas ele tá nude. O que que vocês acharam, né? Então eu vou passar uma máscara de cílios e uns cílios postiços. E eu já volto pra gente terminar a parte de baixo e colocar um batom. Gurias, depois de colocar os cílios postiços, eu vou pegar esse aqui, ó. Tá vendo esse aqui? Que ele é a coisa mais lindinha. Eu vou pegar com a pundinha do pincel, tá? Assim, ó. E eu vou colocar aqui, ó. Ó, só um pinguinho. Ó, tá? E alguém chama. Não vou atender agora. Ó, só uma coisinha de nada no cantinho, tá? Com esse pincelzinho assim, ó, eu vou fazer a parte de baixo. E na parte de baixo eu vou colocar esse marrom aqui, ó. Esse aqui, tá? Eu dei uma borradinha aqui no meu olho com o rímel. Com o rímel. Ó. Ficou muito bonito, gostei. O que que vocês acharam? Gostaram? Eu gostei. Agora a gente coloca máscara de cílios aqui nos cílios de baixo. E pronto, temos o nosso olho nude com a paleta Diva, tá? A máscara que eu estou usando é essa aqui, a Super Shock Definition, que ela, quando eu usei ela, gurias, ela deu meu olho, tá? E aí, ela ficou ali guardada, esquecidinha, porque eu não queria usar, né? De novo, com medo. Aí agora, eu passei a mão nela pra usar, pra ver se ardeu meu olho de novo. E ardeu, tá? Pouquíssimo, mas ardeu. Tô passando de novo. Que às vezes a gente encuca achando que é a máscara. E não é, né? Mas dessa vez é a máscara. Porque eu passei ele aqui em cima e ele ardeu, tá? Vou passar bem pouquinho já pra não me arder o olho. Gurias, o batom, eu vou usar esse aqui que é o Cabernet da Eudora.
Tá? Porque como a gente tá com o olho bem nudezinho, ele vai ficar legal. Ó. Olha que lindo esse batom. A make é essa. O que que vocês acharam? Eu gostei bastante. O olho ficou nude, como vocês queriam. Tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostarem, não esqueçam do meu like. Inscrevam-se no canal. E até o próximo vídeo.